Falar com meu amigo Bolacha, segunda etapa do Estadual de Motocross 2023. Começamos por Acrelândia e chegamos aqui em Pitaçolândia, terra em boca. Meu amigo Bolacha, tudo bom? Tudo bacana, tudo melhorando agora, né? Porque estamos aí com a segunda etapa. Apesar de muita chuva, né? Já é quase meio-dia. A gente ainda não conseguiu ainda largar com a primeira bateria, mas a gente vai largar e vai dar tudo certo. E o que podemos esperar dessa etapa? Olha, a gente preparou um show muito bonito, né? Mas infelizmente a chuva atrapalhou um pouco, mas a gente vai dar o melhor que a gente, os pilotos também vai ter muita queda, vai ter muito escorregão, porque a pista está escorregadia, né? Mas assim, o que vale é a nossa intenção de fazer a coisa bonita, de fazer a coisa acontecer, e é muito gratificante para a gente, né? Essa pista que nem você está vendo aí, a gente chegou aqui, ela estava no bruto. E hoje a pista está aí, os pilotos estão rodando, graças ao empenho da Prefeitura de Pitaçolândia, que está apoiando a gente aí direto desde o ano passado, e a gente só tem a agradecer. Hoje nós temos pilotos aqui de onde, tanto? Nós temos pilotos da Bolívia, Peru, nós temos pilotos de Rondônia, né? Pilotos do Amazonas, de Rio Branco, né? De diversos municípios, Feijó, Sena Madureira, Manel Urbano, né? E outros aí municípios que a gente não lembra agora. Muito bem, eu já vou te perguntar, e a próxima etapa vai ser onde? A próxima etapa é em Plácido de Castro, né? Dia 3 e 4, em Plácido de Castro, vai ter uma feira agropecuária lá, e a gente vai estar lá se apresentando também, se Deus quiser, com a terceira etapa lá com o prefeito Camilo. Muito bom, meu amigo Bolacha, obrigado, parabéns, boa sorte aqui, bom evento aí para todo mundo. Com essa chuva, dificulta? Dificulta um pouco, mas a gente tem que estar pronto para o pior. Então, quanto pior, melhor. Vamos acelerar e vamos fazer um espetáculo bonito. Hoje nós vamos correr de quê aí?
Foi de importada, vamos andar de importada, categoria importada própria. Valeu, meu amigo. Parabéns, boa sorte. Tamo junto. Meu amigo Pura Graxa, tudo bom, cara? Satisfação. Tudo bem. O que podemos esperar pra hoje, segunda etapa, cara? A prova aí tá boa, choveu muito, né? Mas vamos acelerar um pouco, né? Tentar fazer o melhor. É, nós vamos correr de quê aí hoje? Vamos correr de 450, na categoria importada. Beleza, meu amigo, tamo junto. Obrigado, viu? Valeu. Valeu, é nóis. Nós estamos aí na segunda etapa, né, do Campeonato Acrete Motocross. Deu uma chuvada aí, molhou bastante o terreno. Foi até bom, né, porque baixou a poeira. A pista tá difícil, mas a gente já tá aqui, vai se divertir, né? Equipe 27 tá aí pra se divertir e entrar no meio do embalo. Muito bem, nós vamos correr de quê hoje aí? Vamos correr aí na categoria Pro, grandão, né? Aham. E o Pedro Henrique PH vai correr na Júnior e corre na 200cc também. Beleza, grandão. Tamo junto. Valeu, tamo é nóis. Valeu. A expectativa é boa. Até porque deu chuva, né? E eu gosto, a minha praia é lama. Então a expectativa é largar bem, terminar bem, não se machucar e ir pra casa tranquilo. Meu grande amigo Juvenal Braz. Obrigado, boa sorte. Tamo junto. Valeu. E aí, galera, tô com a moçada no gate. Olha aí. Bora lá, moçada! Aí, dá! Bora! Bora, galera! Boa, moçada! Aí, galera, a moçada aqui, 230B. A moçada aqui no gate. Top demais, galera. Uma categoria gigantesca. Aí, galera. Aí, galera, o gate completamente lotado, 230B, a moçada vai já largar aqui. Essa é a segunda etapa do Estadual de Motocross 2023, aqui no município de Epitaciolândia, galera.
aí, Vitória, tudo bom? Sim. Equipe de Vista Alegre aqui mais uma vez no Campeonato Estadual de Motocross, segunda etapa. E aí, o que podemos esperar para hoje? Então, eu espero que não caia, né, porque a pista está bem complicada e que saia uma colocação boa por aí. Nós tivemos bastante chuva aqui na região. Ajuda ou atrapalha? Eu acho que do jeito que tá a pista aqui ajudou, porque antes estava ruim demais. Beleza. Tá um pouco de canaleta agora, mas é habilidade, né? Valeu, Vitória. Boa sorte. Tamo junto, viu? Valeu. A pista tá bem complicada, né? Choveu a noite toda. Mas esperamos fazer uma boa corrida, sem cair, né? E é isso. É o mais importante, né? Eu te pergunto, choveu bastante. Atrapalha ou ajuda? Atrapalha bastante. Só tá uma cavaletazinha bem funda. Se encaixar a moto ali e acelerar, se não cai. Beleza, então. Vai lá. Boa sorte, viu? Obrigada. Mas é só não cair e se machucar, tá bom. E correr atrás do pódio? Valeu então, tamo junto, um abração. Cansou, Emily? Cansei. Bastante chuva aqui na região, atrapalha ou ajuda? Atrapalha muito. Fica mais pesada a pista? Fica demais. Beleza, Emily, boa sorte, tamo junto. Valeu. Choveu um pouco, mas tá secando e eu acho que vai dar uma brincadeira boa. E tem muitos pilotos de Rondônia, Acre, para competir aí, da Bolívia, do Peru. E eu creio que vai dar uma corrida boa. Vamos esperar aí muito acelerado, né? Vamos acelerar, vamos rasgar a lama aí, vai dar certo. Tivemos bastante chuva, isso é bom? Muita chuva, é bom. É bom que os pilotos estão preparados aí pra rasgar a lama. Beleza, então. São boas, né? Valeu, boa sorte aí, valeu, parabéns. Rapaz, vai ser divertido, muita lama. Provavelmente mais chuva, mas vai ser uma brincadeira boa. Essa chuva que deu aí, fica bom ou dificulta? Olha, dificulta um pouco mais porque a gente está acostumado a andar num terreno mais estável. Aí do jeito que tá, como é uma pista nova, vai ficar um pouco diferente. Para quem não tem costume de andar na lama, vai ser uma dificuldade a mais. Beleza então. Você corre em qual aí? É 250, pronto. Beleza então, boa sorte, vamos fazer uma festa aí hoje. Olá, galera.